São 6 horas da manhã. Bora lá pra Feira do Rolo de Guarulhos, Praça 8, a melhor feira de São Paulo. Aí, canalha, se inscreva no canal do Um Colecionador. Dá trabalho pintar esses muros, pai. Aí galera, acabamos de chegar na Feira do Rolo. Bora lá, vamos botar minha vida em perigo. Uhul! Ele tinha peixe. Olha só o que, que a gente achou aqui, ó. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. Sorta 5 só de raiva? Sorta 5 só de raiva. Sorta 5 só de raiva aí, ó. Olha aí, gente. Acabamos aqui de chegar aqui na feira aqui, ó. Dá um link que a gente achou aqui, ó. 1080 japonês aqui, uns joguinhos de 64. Quanto que é esse 1.080 aqui, pai? 50. 50? 50. Sorta 5 só de raiva? Mais 45. Mais 45 e... não vai, não? Ai, mais 5, mais 45 ela vai. Cadê os de 5? Tem os de 5? Os de 5 foi embora. Rapaz, nem CD pirata de Play 1 não tem de 5 conto. Tem? Tem sim. Ó, Play 2, 5 conto. Play 2, 5 conto. Xbox, 8 conto. Puta, mas esse é mais caro, pai. O Xbox é mais caro mesmo. E esse Call of Duty de PC aqui? Tá, esse aí tá 15 conto. Sorta 5 só de raiva? Mais 10. Mais 10? 15. Tá certo. Esses caras aqui? Getúlio Vargas. Getúlio Vargas. Esse outro é quem? Acho que é Barão de Rio Branco. Vai. Barão de Rio Branco? Esse aqui eu não sei quem é, não. Esse... Sorta 5 só de raiva? Ler. Você não consegue ler aqui? Deixa eu ver. Ih, rapaz. Marquês não sei do que, ó. Marquês de alguma coisa. É, aí, ó. Cincão? Não vai? Não, é trintão. Trintão, ó. Tá aí, ó. Eu tentei trocar pau a pau, mas ele não quis, ó. Aí, pessoal, dá um liga aí, ó. Vamos ao encontro do mais raro. Que a gente chega aqui, ó, na Feira do Rolo. Dá um liga. O que nós acha no chão aqui, ó? Esqueminha sujo, ó. Cheguei no lugarzinho certo, mano. Olha aí, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui as fitinhas de Super Nintendo. Bom dia, mano. Bom dia. Salve, salve. De Tamo boa. Junto aí. É, isso aí. Quanto que é essa fitinha aqui, ó? Essa Tetris 2. Essa Tetris, faz 40 conto, foi embora. Sorta 5 só de raiva? 5. Sorta 5? Dá pra pensar no futuro aí. Dá pra pensar no futuro próximo? Cadê as de 5? Eu vim atrás das de 5. Tem umas de 5 aí? Tem aqui, ó. Aí, ó. É. Olha aí, ó. As de 5 conta aí, ó. É, mas tem, né? Mas tem, ó. As de 64, 64, 64 jogos, 101. Vixe, tem a rodo, né? É por quilo? Como é que é? É o quilo 5 conto? A gente pesa. Dá pra pesar ela? É. 5, sorta 5 só de raiva então aqui, ó. Não, por quilo não, por grama. Por grama? Grama. Como aqui é deve... uma grama? Não, esse aqui deve ter 2 gramas. Olha aí, ó. Os Game Boyzinhos aqui, ó. Quanto que é cada Game Boy? Game Boy eu tô fechando com ele aqui, ó. O colega meu já tá esquema. Ó, mas o Cougar tô... Boy também. Tá no, 007 tá no aí, Ivan. Tá no estado isso aqui. Sorta 5 só de raiva nessa aqui? Oi, tudo bem? Não vai não? E aí? Esse veio botar. Ó, 5 não deu, ó. A Dead or Live. Não, aqui, ó. Dá um liga aqui. Ela colocou o caminhão lá, né? Vamos ver o que nós tem aqui, ó. Os joguinhos de Saturno aqui, ó. Dá um liga. 150. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. Essa daqui já tá separada do mano. É. Então aqui da Tectoy aqui, ó. Vigilante aqui, ó. Ó, essa aqui tá bonitona, hein? Essa vigilante tá quanto? Essa tá quanto, essa vigilante? Essa vigilante aí sem conto. Sem conto? Caramba, pai. Esses cartuchinhos aqui que ninguém gosta aqui é tipo o quê? Um real cada um? Um real a... É, não dá nem pra falar grama, né? Não dá nem pra falar grama, né? Tá tudo bem. Tá certo. Não, você eu vou separar ainda. Vou jogar aqui. Quanto? Ó, no escuro, achamos uma sacolinha rei aqui, aí, ó. Sacolinha rei. Ó, essa daqui eu dou 20, hein, pai? Aí, ó. Essa daqui eu não dou nem 5, ó. 20 só de raiva aqui, gente. Sacolinha, rei, cheia de cartucho de Master System, cartucho de Atari, mano. Hoje só muamba rei na Feira do Rolo. Já deixa o like aí, borracha. Não dá nada, ó.
Olha o que a gente achou aqui, ó. Isso, tá vendo? É só fuçando, ó. Ó. Dá um liga. Tá saindo quanto aqui? Mano. Não, esse aí eu fecho com ele. Eu tô calmo aqui, ó. Aqui, ó, tem joguinho de Mega também, ó. Até esse. Crack Doom, ó. Esse jogo aqui é carinho, pai. Esse aqui eu tô calmo. Tem joguinho de Xbox ali embaixo ali, ó. Sacolinha rei, pai. Ó, tem aqui Xbox lá embaixo, Splinter Cell, tem, ó, tem um cabo de controle de Play 3 aqui, um cabo de controle de Super Nintendo. Joguinhos de Play 3 lá embaixo. Vendedor não quer falar, não quer fazer 20 conto em tudo aqui, ó. Então bora lá. Olha aí, gente, ó. Achamos um meguinha vermelho aqui na feira aqui, ó. Até o controlezinho foi customizado aqui, ó. Ô, esse aqui tá bonitinho, mano. Cabeça? 140. 170. Só que estão quebradinho aqui, ó. Esse é 140 mesmo, pai? Funcionando. Tirei foto. Esse é 140 mesmo? Faz 120 aí pra você. Sorta, sorta 5 só de raiva? Pra gente fechar aqui agora? O sinal sim, depois você tá. 5 de sinal aqui, ó. Só pra levar e depois só suaves prestações de 5 conto, ó. No meguinha vermelho. Dá um liga aí aqui, gente. Achamos aqui, ó, um memory card de 64 junto com um Humble Pack. Humble Pack aqui, ó. Dá um liga. E o da hora desse aqui, ó, que ele é tipo 2 em 1, tá ligado? Ele é gigantesco. Olha o tamanho dele na minha mão, ó. E aí a gente... Ele também é um vibrador, ó. Dá um liga. Ele tem um chaveamento dele. Quanto que é um desse aqui, pai? Isso daí faz 40. 40? O memory card. O memory card faz 30. Os dois, então, é 70. Cincão só de raiva não vai, né? Sorta 5 só de raiva? Não vai, ó. Então tá aí, ó. Tentamos comprar, mas também não deu certo. Dá um liga aí, gente, ó. GTA San Andreas. Tem algumas revistinhas aqui, ó, que legal. Aquele Infinity lá do PS3, ó. Joguinho de Xbox. Joguinhos aqui, ó. Dá um liga. Bom dia, patrão. Tudo bom? Quanto que é um Infinity desse aqui, pai? Quatro power up, quatro cartão, os manual, 280. 280, tá certo. Continuando da série, vamos lá botar minha vida em perigo. Chegamos aqui na banquinha aqui do mano aqui, ó. Dá um liga aqui, ó. Salve, salve, rapaziada! Uhul! Sorta 5, só de raiva? Só na raiva. Ó, eu quero saber o que tem de 5 contas aí pra nós hoje aí, ó. 5? 5? DVD, o que tem de 5 contas hoje, ó? DVD aqui, ó. Mano, eu tô, mano. Sorta 5 na, ó. Sorta 5 só de raiva. 5 mesmo, hein? 5. O que tem de 5 contas? Aí conta, o real, mano? Tá valorizado, hein? Aqui tá valorizado na minha mão. Só de raiva, mano. 5 aí vale 100, hein? E esse Skylanders aqui, ó. Dá um liga no Skylanders. Isso aí, 180, lá 180 lá. 5 não vai? 5, tá faltando um pouquinho aí, mas... Já dá pra dar de entrada? Ó, de entrada. Ó, a entrada é de 5 conto aí, ó. Só de raiva aí, ó. Tem um Master System aqui, ó. Tem um Play 1 aqui. Tem um ponezinho feliz aqui, ó. Tem um joguinho de Play 3, ó, do Batman. Dá um link aqui, ó. O que mais tem aqui, ó? Eu vim buscar os de 5, pai. Você não tá nem ligado. 5, ó. Olha, ó. 5. Olha, ó. Mas esse é original? Quase. Quase original. Esse é quase. É 5. É original, mas de pai diferente. Original de pai diferente. É. Foi foda. Olha aí, ó. Original de pai diferente, filho. Não dá nada. Dá um liga aqui, gente. O que a gente achou aqui, ó? Ó, mano, aqui é a banquinha do esqueminha sujo aqui, ó. Dá um liga. A gente abre aqui, ó. Vamos ver se abre. Abriu, olha só, mano. PS One, quando você abre é de cartucho. Quanto que é esse Play 1 aqui, pai? 30 conto? Sorta 5 só de raiva? Olha, 30 conto, ó. Play 1, ó. Play 1 não, né? Quase Play 1, né? Você abre, você tem a surpresa. Aí, gente, não dá nada aqui, ó. Pastelzinho aqui do Márcio aqui, ó. Emoções fortes podemos sentir aqui, ó. Tem um dolinho aqui. Pastelzinho aqui, uma pausa aqui pro lanche aqui, ó. Café da manhã. Olha aí, gente, da série, bora lá botar minha vida em perigo, ó. Dá um liga, Street Fighter aqui. Olha só, um Famicom Computer, eu pisando nos brinquedinhos aqui no chão aqui, ó. Dá um liga, controlezinho de Mega. Aqui um cartuchinho de Mega aqui, ó, do Ayrton Senna.
uns joguinhos de PlayStation 3. Esse do Street Fighter aqui, com a capinha toda fodida, cheio de Lambo, Durex pra tudo quanto é lado. Quanto que é esse aqui, pai? Esse aí dá 70. 70? Sorta 5 só de raiva? Tá pra gente fechar agora? Eu dou de entrada. Mais alguma outra coisa? Voltar mais alguma coisa? Aí não dá, né, pai? E esse, não, esse sem Lambo aqui, pirata. Esse vale 5, né? Não, é pior que é original, ó. Que jogo que é esse aqui? Que jogo que eu não sei, cara. Também não sabe. Esse é 5, então. Esse aí não dá. Esse é quanto? Esse aí tá 50. Esse tá 50, mas o vendedor não sabe quanto que é. Que jogo que é, ó. Eu sei que tem 3 jogos. Tem 3 jogos? Eu tô tentando sortar 5 só de raiva, mas ele não quer, ó. Não dá nada, pai. Aqui uns joguinhos de DS aqui, ó. A feira tá rendendo, fi. Bora lá, vamos botar minha vida em perigo. Uhul! E borracha! Chegamos eu aqui de novo. Sorta 5 só de raiva aqui, ó. O Soniczinho aqui, ó. Tô calmo. Pagar o vendedor, né? 5 no Sonic? Certinho, 5 Quanto, pai? 5 pode receber aí, ó. Recebe aí pra nós aí. Você falou pra mim que... Aí, ó. 5 aí, ó. Tá finalizado aí, ó, o Sonic. Uhul! Olha aí, gente, ó. Caranguejo aqui na feira, aqui, ó. Não dá, não paga pra filmar? Não paga pra filmar. Aí, ó. Quanto que é um caranguejo desse aqui, pai? Desse aqui? Bom, agora essa cordeira vai fazer 25 agora aí. 25 conto, ó. E, ó, os peixinhos na feira aqui, ó. Tá fresquinho, nós estamos na feira aqui, ó. Ao vivo é assim mesmo, ó. Dá um liga. Nossa, rapaz, tá bonito esses peixes, hein, velho. Tá tilápia, covina. Tá aberto ali, corta e limpa na hora. Corta e limpa na hora aqui, ó. Dá um liga. Limpa na hora. Barraca do Boquinha. Barraca do Boquinha aqui, ó. Aqui em Guarulhos, barraca do Boquinha. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. Isso aí, ó. Olha aí, gente, achamos aqui umas fitinhas de Game Boy. Aqui uns Rumble Pack aqui. Quanto que é esses aqui, pai? 30. 30, é 30 quanto cada? 30 tudo aí, ó. 30 quanto tudo? Leva embora. 30? Meu Deus, certo, 30 só de raiva. É nada, eu vou levar. Toma aí os 30 aí, ó. Aê. 30 conto aí, ó. Não dá nada, ó. Bora lá, mano. Estourei na feira, pai. Emoções fortes podemos sentir aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. Vamos sumir no mundo aqui, ó. Aí, gente, dá um liga, ó. Que brinquedo muito louco aqui, ó. Invocado aqui, ó. Acho que tem uns escudos aqui meio que de dragão, ó. Aí tem uns outros brinquedinhos aqui, ó. Olha esse Kinder Ovo, que louco, mano. Mas tá muito bonito. A gente chega aqui, ó. Tem uns joguinhos. Olha o Turbo Game aí. Tudo bom, patrão? Bom dia. Quanto sai o Turbo Game? R$300. Turbo Game aqui com Tiger L. Um Meguinho aqui, ó. Não dá nada. Olha aí, gente. A chama aqui, ó. Dá um liga. Blade Age 3D. Aqui um Columns. Quanto que é essa? Essa webcam? Oi? R$50. R$50. Tá funcionando certinho? Funcionando certinho. Dá um liga aqui, ó. Super Nintendo aqui. Uns joguinhos aqui. Master System rolando ali na televisãozinha. PlayStation 2. Pô, só raridade na feira hoje, uns joguinhos de Atari. O Enduro seu tá quanto? R$40. Então. R$40 o Enduro. Um HD de Xbox, ó. Não liga. Então tá aí, ó. Olha aí, gente. A chama aqui, ó. Uma Star Wars. Sombra do Império aqui, ó. E um joguinho aqui. Vintão, pai. 20 só de raiva? 20 só de raiva. Vai embora. Ó, vintão, ó. Não dá nada, ó. Bom, galerinha, então chegamos aqui em casa. Bora lá, vamos ver o saldo final da Feira do Rolo, o que a gente conseguiu, né? E saber, né, se realmente valeu a pena botar minha vida em perigo, tá? Eu vou deixar mais um card aqui pra vocês aqui, ó. Pra vocês acompanharem aqui, que foi a Feira do Rolo maravilhosa que eu fui, né? Mas, seguindo aqui, o que a gente achou aqui, ó? Joguinhos de Game Boy, piratinha, lacradinho, da época, tá? Mano, paguei no precinho, pai. Isso aqui é melhor que uma virgem, velho. E aí, a gente tem aqui os vibradores do Nintendo 64. Eu consegui aqui um Sonic. Esse Sonic eu acho que é um Sonic pirata, mas ele é da época. Porque, mano, ele tem essa roupinha dele aqui, ó. Só lavar aqui, mano. 5 só de raiva. Esse aqui era um Sonic de colocar no carro, né? Comprei aqui esse Sing Part do Nintendo Wii U, né? Como vocês sabem, eu também curto bastante o Wii U. Lacradinho, pai, ó.
e ainda vem com o microfone da Nintendo, é oficial, ó. Tá zerado, né? O mano me vendeu no estado, não sabia se tava funcionando, né? Então, cinquentinha só de raiva, né? Mas só pelo jogo e pela caixa já vale. Se funcionar, eu venci na vida, tô no lucro, né? Se funcionar, eu vou mostrar ele nas lives aqui do canal, tá? E aqui, tem aqui os joguinhos de 64 completinho, tá? Eu separei esse aqui, ó, do Star Wars, mano, ó. Isso é melhor que a virgem, pai. Olha isso aqui, mano. Sarta 5, só de raiva. E é isso, galera. Ó, vou pedir pra você se inscrever no canal. Dá essa força aí, ó. Olha que bonito, ó. Zeradinho. E esse aí foi o saldo final da nossa Feira do Rolo de Guarulhos. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e nós vamos ao encontro do mais raro. Para mais muambas de qualidade, considere-se se tornar um membro do canal. Ou então, ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador. Chave link na descrição. Ajuda nós aí, pai, a botar minha vida em perigo. Sarta 5, só de raiva.